O processo para determinar a responsabilidade da mineradora australiana BHP no rompimento da barragem de Fundão, em Mariana, começou nesta segunda-feira em Londres. O julgamento representa uma esperança de justiça para os 620 mil atingidos, que pedem indenizações de até 267 bilhões de reais. O rompimento aconteceu em novembro de 2015 e liberou mais de 40 milhões de metros cúbicos de rejeitos minerais altamente poluentes. Um dos motivos que eu não aceitei porque a vida dele não tem preço, né? E um acordo que eles me propôs é um acordo que não condiz, né, a uma vida, que o valor, dependente que do, tanto ou pouco que eu receber, não vai trazer ele de volta. Mas eu quero que ele me pague, eles me paguem pelo que o crime que eles cometeram. É, não o que eles acham que a vida do meu marido valia. O Thiago era uma criança muito feliz. Era uma pessoa muito abençoada. E a última frase que eu tenho dele, ele falou para mim: mamãe, você era a melhor mamãe do mundo. E é onde que eu tenho força para mim estar aqui hoje. Para poder lutar por justiça pela vida dele. Porque ele foi levado tão novo. Ele foi impedido tanto de viver, tão de repente, sabe? A gente teve que aprender a sobreviver sem ele. É uma dor que não passa. 9 anos, mas parece ser 9 dias. A lama percorreu 650 quilômetros pelo Rio Doce, atingiu o Atlântico, devastou localidades e deixou 19 mortos, com mais de 600 pessoas sem casa. O povo indígena Karenak está entre os mais de 620 mil participantes, além de 46 municípios, na ação coletiva, a maior apresentada na história judicial britânica. Apesar de este não ser um julgamento criminal, funciona como uma forma de responsabilizar a empresa. Quando você fala com as vítimas, e pelo que foi explicado ao longo dos anos, eles vieram e viram o processo antes. Eles veem quão cuidadosos e minuciosos foram os juízes em termos de considerar as evidências. Dá muita esperança de que esta seja uma oportunidade para que as vozes deles sejam realmente ouvidas e a empresa responsabilizada. A BHP está no alvo do processo porque é coproprietária, ao lado do Grupo Brasileiro Vale, da mineradora brasileira Samarco, que administra a barragem. Na época da tragédia, a companhia tinha duas sedes globais, uma em Londres, que a empresa não mantém mais, e outra na Austrália. A BHP afirmou nesta segunda que não existe nenhuma lei que imponha qualquer obrigação de segurança à empresa matriz e que não estava a par dos problemas na barragem que se rompeu. O rio está morto! Isso, a BHP!